Fala pessoal, aqui é o Faldo, estamos aqui com mais um vídeo e hoje estamos aí finalmente com Resident Evil 2 Remake. Galera, vamos dar iniciar o jogo aí, porque cara, essa gameplay promete, hein? Vamos lá então, hein? Aqui nós temos story e a gente vai ver primeiramente aqui os trajes, tá? Olha só, nós temos os trajes normais, que foram a reimaginação dos trajes originais, porém para esse remake, né? Nós temos aqui os trajes alternativos, que na verdade são os trajes originais, e nós temos alguns trajes desbloqueados aqui. Pro Leon a gente tem Noah, Xerife de Arkley, e pra Claire nós temos Jaqueta, Regata, Noah, Exército e Elsa Walker. Exatamente. Então pessoal, para a gente resolver mudar um pouquinho, né, para não ter que jogar com padrão, né, essas coisas que a gente já está acostumado, vamos aqui de Xerife de Arkley. E a Claire, cara, vamos colocar ela, poxa vida, vai combinar. Ah, vamos com ela de regata, vai. Beleza. Só para não ficar na mesmice, né, a mesma clássico e tal, vamos dar um new game aqui. E aqui é a seleção de cenário, tá? Eu vou selecionar o do Leon. E assim que passar a cutscene inicial, eu explico pra vocês por que que eu escolhi o do Leon, tá ok? Vamos escolher aqui os modos, nós temos facilitado, padrão e intenso. Eu vou colocar no padrão, tá? Pra gameplay ser mais dinâmica, eu não me estressar muito e pra gente acabar em um tempo consideravelmente bom, tá? Então vamos lá. Oh, I believe you, buddy, I believe you. Just tell us a story, tell us a story. Okay, well, it was last Friday night, I was walking home from the bar. This woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on her. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse, like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in. I should attack somebody. Oh, come on. Just getting good. Cara, essa música foi tocada na The Game Awards do ano passado. Essa música que o Leon tá escutando. O cara foi lá cantar ao vivo. Agora que eu percebi qual música que era. Então assim, cara, essa música não apareceu, mas é porque antes, quando ano passado, quando teve a TGA, eu ainda não tinha jogado. Então eu fiquei, cara, de onde é que é essa música? That's weird. Olha só, pessoal, o jogo já começou, a gente tem uma missão ali, explore o ambiente, tá? Então, galera, como eu,
eu havia dito, né? Eu ia falar por que que eu resolvi selecionar o Leon, tá? Tanto na versão aqui do remake, quanto na versão original do PS1, eu nunca joguei a parte do Leon. Na verdade, já comecei no PlayStation 1, porém eu nunca cheguei a terminar. Eu só completei a campanha da Claire A, tá? Então eu não sei de nada aqui sobre a campanha do Leon e a gente vai investigar juntos aí. Então, se eu tiver que tomar algum susto, vai ser aquela coisinha, né? Tudo ao vivo. Pessoal, aqui eu já explorei, eu sei que não tem muita coisa pra fazer. O objetivo principal é a gente entrar ali naquele armazém. Porém, eu tô só dando uma explorada aqui melhor, né? Porque a gente não ir direto, né, e tal. Olha só. Bem-vindo a Raccoon City, lar da Umbrella. E aí, vamos lá então. Caraca, tá escrito xerife aqui, olha, atrás do carro. Depois eu vou perceber se jogando de novo. Eu tô no carro de xerife, né? Interessante. Depois eu vou ver se... se mudando de roupa, o carro também altera, viu? Hello? Anybody there? Anybody there? Something's not right. Com certeza não tá, né? Vamos lá, investiga a loja. Olha só. Pessoal, depois eu vou fazer algumas observações relacionadas a como foi esse remake, como foi o Resident Evil 3, tá? You all right? Don't move. I'll be back for you. Mano. Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this. Hey! Freeze! I'll shoot! Olha que eu atiro mesmo, hein? Peraí, cadê a chave? Vamos pegar essa chave aqui. Espero que ele não tenha se levantado. Não, cara. Isso não pode ser. Beleza, ele não chegou a levantar. Ok, esse começo aqui, pessoal, ele é bem rapidinho mesmo. What the? Don't shoot! Get down! Cena clássica aí, né? Get down! You alright? Get down. So. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Come on! Get in! Hold on. What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire Redfield. Live around here? No. I'm looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Que
com Presence. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. Oh my God, this is so unreal. The police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. Big city. There has to be. Looks like we're walking from here. Running. Yeah, good call. Leon, we gotta back up. What the? Holy shit. There, get out. Get out now! Pessoal, esse início aqui é também é bem tranquilo. Vamos só dar uma visão assim melhor aqui no jogo, tá? Vamos só, a gente ainda não tem mapa. Shit! It's everybody. Eita, pegou fogo. Vamos lá. Que a gente agora vai pra delegacia de polícia de Raccoon. Pessoal, existem muitos furos. Existem muitos furos entre os remakes, sabe? O remake do 3 e o remake do 2. Um dos furos
coisas que eu notei é porque aqui em Resident Evil 2 Remake, tá? O tempo inteiro em Raccoon City é chuva, sabe? Chuva, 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 chuva. Enquanto lá no remake do 3, Raccoon City tá sequinha, sabe? E não chove, acho que em nenhum momento, né? Acho que chega a chover. Vamos lá, explore o ambiente. Hello? Is anybody? Is anybody here? Here? Vamos lá, a gente já pode descartar aqui algumas coisas que a gente já utilizou, né? Isso daqui normal. Pessoal, esqueci de falar, já vim pedindo aí pra, se você ainda não foi inscrito, já vem se inscrevendo aí pra dar aquela força, vem deixar seu like aí também, é muito importante, tá? E não esqueça de comentar aí também o que vocês estão achando da série, se vocês querem alguma série assim, diferente aí no canal, tá? Eu vou estar podendo ver o que eu posso fazer aí, tá ok? Eu ainda quero terminar, pessoal, Outlast 1 e 2, que assim, eu já terminei, né, mas eu quero gravar. Então, é isso. Find that guy. Vamos lá. Vou carregar aqui nossa arma. Estamos aqui no tão gracioso prédio da RPD. Cara, essa parte é muito tensa. Muito tenso. Outra coisa que eu observei, pessoal, comparação com o remake do 3, é porque esse Resident Evil aqui, o 2, ele tá bem mais gory. Então, assim, sangue, corte, sabe? Tá bem gory mesmo. E é uma coisa que parece que eles removeram do 3, né? Não sei se foi algum motivo específico, mas aqui tem muito sangue. O ambiente é mais escuro, né? Olha só, aqui a gente vai precisar de achar um fusível. Que nós temos alguns cartazes de pessoas desaparecidas, olha só. Nossa, vocês não estão escutando, mas um barulho de madeira rangendo, sabe? Isso te coloca num ambiente muito assustador, né? Eu sei que tem uma luz aqui pra gente acender. Vamos pegar mais munições aqui. Pessoal, eu vou dar aquela explorada bacana também, tá? Não vai ser tipo um speedrun, nem nada do tipo. Eu gosto muito de explorar os cenários, tá? Mesmo já sabendo que às vezes não vai ter alguma coisa ali naquela região, então eu vou dar uma explorada a mais, tá? Cara, eu achei muito legal, tipo, esses cartazes, sabe? De notícias que colocaram, assim... Nossa, uma máquina de café aqui. Jesus. Cara, eu acho muito legal. Jesus. Open up! Hurry! Open up! Open this goddamn door! E agora vem uma das cenas mais... I'll get you out! Please! Come here, hand. Help me! I got you. Give me your other hand! Pegou o caderno, né? Ali que ele achou o caderninho. Ele é um triguado. Peraí.
Jesus! They're everywhere! Shit. Eu não sei se eu já mato esses cambada aqui. Ok. É, vamos ver se já tem mais alguma coisa pra... Ainda não. Morreu. Vamos lá, vamos pegar algumas coisas aqui. Munição. Ainda não tem o mapa, né? Não, já tem. Ok, por enquanto aqui é só, pessoal. Vou ver minha vida. Ah, eu tô bem ainda. Tá de boa. Cara, não entendi o Leon ali agora. You're safe. For now. Thanks. Porque quando é a Claire, socorro, socorro. Leon Kennedy. O Leon. There was another rough shot. I couldn't. Here. I'm sure you did what you could, Leon. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Coitado. Okay, Lieutenant. I'm ready. Hopefully, you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, no, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take it. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, com ou sem uniforme, you take it out or you run. Got it? Yes, interessante, sir. Cap. Inclusive que ele falou, não cometa o mesmo erro que eu. Com uniforme ou não, atire, né? Foi no caso no 3 que eles colocaram que o Brad tinha mordido ele, né? Interessante. Nem tinha notado, né? Mas essa foi uma alteração que a Capcom fez. Muito boa. Vamos lá, inicialmente aqui nós temos o Hal, principal aqui da... do prédio, né? Olha só, ali a entrada já foi coberta ali. Mas vamos lá. A gente vai passar aqui muitas vezes aqui no hall, então não se preocupe se eu não explorar agora, tá? This is not how I imagined my first day. Zélio. Chegou já quando a treta já tinha começado, né, coitado?
olhem só essa parte aqui. Essa parte aqui era bem fresca, hein? Porque o Cláudio acabou de passar por aqui, né? No caso. Tipo, a gente não viu cenas que nem essa no Resident Evil 3, né? Tá, porra. Olha só essas garras aqui. Vamos lá. Registro de acontecimentos. Nossa, pessoal, eu nem sei se eu tô lendo os documentos, né? Registro de acontecimentos. Estamos transformando a delegacia em um abrigo temporário devido à subepidemia. Todos os agentes da polícia receberam instruções para dar prioridade máxima à segurança dos cidadãos conforme tentamos acomodar o máximo possível de pessoas, né? Um dos refugiados nos atacou no meio da noite, o que resultou em um policial morto e 3 feridos. O indivíduo em questão foi rapidamente detido. Acreditamos que seja um simples caso de colapso nervoso devido ao estresse intenso. Uma multidão atacou a delegacia hoje, resultando em baixas. Alguns sobreviventes conseguiram se refugiar atrás das barreiras de emergência, mas como estamos cercados, vai ser difícil escapar. Não sabemos se será possível consertar os nossos comunicadores, então seguimos isolados no resto do mundo, né? Houve outro confronto ao oeste da delegacia por volta de 1 da tarde. 12 pessoas morreram e só sobraram poucos sobreviventes. Tudo por aqui está um caos e ficando cada vez pior. David Ford. Deixa eu ver aqui. Ah, a gente não teve muitos documentos ainda, né? Carta de orientação. Vamos ler aqui, né? Em nome do RPD, oferecemos nosso parabéns por completar o treinamento. Suas notas altas são louváveis e estamos muito orgulhosos de termos o senhor como integrante do nosso corpo. Por favor, apresente-se para a orientação na delegacia de Raccoon City na sexta-feira, 25 de setembro, às 8 horas. Estamos ansiosos para servir ao seu lado. Chefe de polícia... Brian Hyams, filho da puta do Brian. Detesto esse cara, mano. Aqui é tutorial, etc. E na delegacia a gente tem um caderno aqui, que são só desenhos. Ok, a gente não pegou muita... Aqui a gente pegou um mapa. É, essa porta aqui ainda tá fechada, né? Tá. Vamos lá. Aí tá morto, ok. Acho que tava vivo. I can do this. Ai, merda. E outra coisa, pessoal, aqui no remake do 2 a gente tem desmembramento, tá? Então se a gente ficar ali cortando o zumbi com a faca, vai, tipo, separar um braço do outro. Aliás, vai separar o braço, né, do zumbi, então... Várias coisas desse tipo, tá? E aqui, vamos ver.
Munição importante. Oh, what the hell? Eu vou matar de uma vez porque vai dar trabalho. Caraca, não cai não. Obrigado. Ok, aqui nós temos um cofre que eu não me lembro a combinação, mas em breve a gente vai conseguir. E aqui nós temos o famigerado. Ah não, pera aí, do outro lado. Pra não perder a piada. Pera aí. Pra não matar a piada antes da hora. Vamos ver aqui um documento, relatório da operação, né? Só sobramos eu e mais três. Não temos armas nem munição, e os muitos conflitos exauriram nossas mentes e corpos. Não vamos conseguir. A policial Phillips sugeriu que a gente fugisse pelo esgoto. Parece que tem um túnel secreto aqui embaixo, legado da época em que a delegacia era um museu. Descartei a ideia, mas agora não me parece ruim. É, não tem prova nenhuma de que exista mesmo um túnel, nem que o esgoto não esteja infestado de zumbi. Mas também não quero ficar aqui esperando a morte, é arriscado, mas vou tentar descobrir qual é a desse túnel. Elliot Edward. Outro documento. Primeira tarefa do novato. Leon, você terá que lidar com um caso muito especial na sua primeira tarefa. A missão é destrancar a sua mesa. A chave para o sucesso está nas iniciais dos nossos nomes. Insira as letras na ordem das nossas mesas. Tem duas trancas. Uma em cada lado da sua mesa. Você precisa abrir as duas. Ok. Então vamos lá. Inicialmente aqui nós temos E. Não, peraí. N. E. N e D. E agora... Son of a bitch. E aqui nós temos M... R... G. MRG. Uau! Vamos lá! Essa porta aqui abre? Não, ainda não. E olha só a famigerada piadinha do El Come Leon. Tô sabendo, viu, Leon? Não me engana não, parceiro. Eita, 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 de onde é que tá vindo? Opa! Cadê? Cadê? Morreu. Olha só, aqui já tá aberto. O Cláudio passou por aqui e abriu, né, aquela hora no 3. Sobre o terminal dos armários. O teclado para o terminal dos armários está com algumas teclas saltando. Recomendo que o responsável por essa bagunça encontre teclas sobressalentes e conserte isso para já. Você sabe que é você, desgraçado. Quem mais faria uma merda enorme dessas? Ok. Vamos ver se a gente já consegue ativar alguns aqui. Ah, 109... Ok, munição. 108. Não. 107. 106. 105. 104. Acabou. 101. É isso. Cadê? Vamos pegar aqui.
Beleza. Ah, não era... O quê? Não, pera. Fazer o seguinte. Vamos combinar. E aí... Então, ok. Vamos lá, pessoal, que a gente vai nessa primeira save room. Então a gente se encontra no próximo vídeo. Porém, antes... Deixa eu fazer uma coisa. Peraí, vou fazer o seguinte. Vamos aqui na nossa save room. Vamos usar essa fita aqui, que tem uma foto comemorativa. Olha só, a gente vê uma estátua segurando um livro, né? E segurando outra, um cetro. Uma espécie de cetro. Vamos combinar aqui. O filme contém provas, não deixar fora. Combinar essas duas pólvoras aqui. Ok. Aqui nós temos outro documento. Benefícios medicinais de ervas. Aqui eu nem vou ler porque já tá todo mundo careca de saber o que é, né?